crack? O crack é uma droga. Que devasta a pessoa, tira a pessoa do sério, a pessoa sai de si quando usa a droga, o efeito da droga, além de ser cara e ser barata ao mesmo tempo, é uma droga que explodiu no Brasil, que leva ao vício bem mais rápido que as outras drogas, a maconha, por exemplo. É uma droga que chega a matar. Devasta a pessoa, né? Causa alucinação e não é nada bom pra vida da pessoa. Se usar uma vez, vai querer usar sempre. Vai querer usar direto. Vai querer parar. E como toda droga, né? Causa dependência e muito, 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 muito sofrimento. E muito, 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 muito sofrimento. Muito sofrimento. Sofrimento. Qualquer um que não esteja totalmente alienado sabe o que é crack. É uma pedrinha. Já vi. É uma pedrinha. É o lixo da cocaína. É pior do que a cocaína, pior do que qualquer outra droga. Sim, né? A gente, assim, tem relato que o crack é muito mais forte do que as outras drogas, né? Que os efeitos são intensos e rápidos, né? Ela tem uma proporção muito grande de ser viciante. Que cria dependência logo na primeira vez que a pessoa fuma e destrutiva, né? Acaba com a pessoa. O que eu percebo dos meus alunos é que eles vêm assustados com essa questão. Eu não sei o que leva a pessoa a fazer isso, tá entendendo? O crack, eles muitas vezes começam a usar por influência de amigos. E várias companhias. Pelas influências, às vezes é muita coisa na família, muitas confusões, assim, que causa a pessoa achar um refúgio na droga. Tem um amigo meu que já me ofereceu, mas eu não tenho não. Eles estão numa roda, um começa a usar o crack. Aí os outros, aí já oferece, pô, vai lá, um crack. No início eles sempre falam que não, mas depois, no costume, já começam a usar pensando que não vai acontecer algo a mais. E ele pensa às vezes que a droga pode ser um recurso para ele, ou para dar prazer, ou para se divertir, ou para se distrair, ou para melhorar a situação, ou para ele se sentir melhor. E eles dizem também que o crack tira eles da vida real. Para ele, acha que é um refúgio na droga, que vai ficar bem, só que é um efeito passageiro. Bem. Só é passageiro, é só é ele. Depois dali que bate a realidade. A vida real é a vida da favela, que é a vida perigosa, é a vida que todo mundo convive com o tráfico, convive no meio de tiroteio. Ora, você não sabe se vai dormir e vai acordar vivo, porque você não sabe se vai ter uma invasão no meio da noite. E eles, a maioria, como é muito envolvido, até amigo de traficante, tem medo de acontecer algo. Então eles querem fugir da vida, querem fugir da realidade. E o crack ajuda eles nisso. A maioria morre. Um amigo meu bem próximo. Era usuário de maconha. Era aluno comigo, estudou comigo desde criança. Indo muito pra baile funk, subindo no morro, vendo as pessoas usar, pensando que era bom. Usou. Uma vez se viciou, agora tá lá no morro de plantão, morro, fumando crack, roubando. Vicia. Fica... roubam os outros no meio da rua. Até em casa mesmo, né? Pede esmola. Até em casa, pega as coisas pra vender. Vende pra comprar. Fazendo coisas por uma pedra de crack, coisas terríveis, matando pessoas com uma simples pedra que acaba em 5 minutos.